Hello, eu sou o professor Guerra do site topgo1.com. Inscreva-se no canal para lançamento de novos vídeos. Seu like e sua opinião são muito importantes para o crescimento do canal. Macetes em inglês. Vamos praticar a pronúncia do ing nas palavras. Essa pronúncia é muito importante. Falamos doing. Não falamos doing. Repita comigo. Doing. What are you doing? Repita comigo, por favor. What are you doing? Repita comigo. What are you doing? What are you doing? What are you doing? What are you doing? Falamos going. Não falamos going. Repita comigo. Going. She's going to cry. Repita comigo. She's going to cry. She's going to cry. Não falamos going. Falamos going. She's going to cry. Speaking. Falamos speaking e não speaking. Repita comigo. Speaking. Repita comigo. Is he speaking? Is he speaking? Falamos studying e não studying. Repita comigo. Studying. Repita comigo. I'm studying. Você precisa aprender duas coisas. A primeira é fazer essa pronúncia. A pronúncia do ing. E a segunda coisa é se acostumar a usar. Quando tiver o ing, você sempre faz